Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Stranded Alien Dawn. Né? Episódio passado aí deu para dar uma acelerada na base, né? Agora acho que chegou a hora de montar uma defesa de verdade. Né? Mas antes disso, eu queria colocar aqui o Harry. Queria mudar aqui um pouquinho as atividades dele aqui. Eu queria mudar o Harry. Eu queria que ele fizesse um pouco de caça. Eu podia colocar ele até da prioridade máxima da caça, que não afetaria as demais, porque ele só iria caçar quando tivesse. Tá, então a minha ideia é essa. Por que que eu fiz isso? Porque agora que eu tenho o drone de entrega, eu vou remover a entrega de todos os personagens, certo? E agora eles não fazem mais entregas, eles não vão pegar mais itens no chão. Então isso aqui já era, esquece. Quem faz isso aí é o drone daqui pra frente. Vamos trocar a arma aqui do rapaz aqui. Ih, já tava no osso já. Pistolinha laser. Certo? E aí vamos caçar aqui uns insetos túrgidos. Cadê? Tem nenhum? Aqui. Aqui tem dois. Aqui. Começar essa caça aqui. Tem mais? E aqui? Vamos começar só com esses três aqui, que eu acho que já dá bastante já de carne. Tá, eu quero ver como é que ele vai se comportar nessa caça. Quero ficar de olho. Ainda nem terminou lá a análise lá. Certo? Porque eu preciso trocar aqui umas receitas aqui. Deixa eu ver como é que ele vai caçar aqui o rapaz. Tá. Ok, descobriu lá o... Voltou? Manuseando. Ah, tá, deixa eu diminuir o manuseamento dele. Ele vai voltar aqui toda hora pra manusear. Aqui, dois. Aí ninguém tá manuseando. A roupa tá na... O bom é que o manusear acho que aumenta... O físico, não é? Vou colocar a roupa aqui pra manusear. Porque ela fica na base ali o tempo todo. E aí quando não tiver o que manusear... Vamos lá, tô fazendo bastante tijolos. Vamos definir um perímetro agora aqui de verdade. Pegando por aqui, acho que eu vou pegar... Sem ser do meio, por aqui, ó. Ó, oportunidade, roupa. Perícia. Tenho navegado pela espaçonet ultimamente e acumulei um número suficiente de subprocedimentos gratuitos para construir um banco de dados detalhado sobre uma habilidade específica. Esse banco de dados me permitiria executar tarefas duas, três ou até cinco vezes mais rápido do que os humanos experientes. Em que tipo de banco de dados você sugere que eu me aprofunde? Mano, criação, né? Não. É criação, né? Essa criação aqui é o quê? É fabricação, né? Porque cultivo, receita culinária, construção, coleta e banco medicinal. Esse criação aqui é fabricação, eu acho, né? Eu espero que seja. Espero que não seja de animais. Certo, vamos ver se apareceu alguma mensagem nela aqui. Não, não apareceu nada. Vamos ver se apareceu alguma habilidade específica nela. Criação. A habilidade de criar eficientemente itens que afeta a velocidade de criação e chance... De não danificar ou destruir criado. Permite a criação dos itens mais complexos. Tá, mas ela precisa de um pouco de habilidade nisso, né? Peraí, não. Para com isso, né? Fazer... Tá fazendo com carne de inseto aqui, pô. Sopa de carne. Parou. Vamos lá pra fazer sopa de carne com carne de inseto. Ação. Aqui também não vai carne. Sopa de carne aqui também tira a carne de inseto. Tá vendo? Dá um vacilo. Pão ensopado de carne. Eu já tirei, né? Ensopado vegano. Beleza, era só duas receitas que ia carne aqui. Parou? Parou, né? Eu quero fazer aqui a gordura. Aí, já estão fazendo já. Para iniciar a fabricação de combustível. Ela tá com quanto de pesquisa? Atualmente ela tá com 6 de intelecto. Terminou a pesquisa dos sensores. Vamos definir o perímetro enquanto isso, vai. Então já vem um ataque aí e dá ruim. Cerca de tijolos. Puxar daqui. Não dá por causa da... E aqui dá? Também não dá. Aí, saiu do modo de construção. Cerca de tijolos. Aqui. Aí, tá bom. Puxar daqui pra cá. Daqui pra cá. Dá pra ir até onde aqui nessa brincadeira? Acho que vou puxar até aqui só, né? Na verdade, porque... Aí eu faço essa área aqui, uma área de boas-vindas. Não, vou puxar aqui, ó. Fazer uma área de boas-vindas aqui.
Aquela boa e velha área de boas-vindas. Aí aqui já deu ruim, né? Pegou ali uma área que não dá pra construir. Então puxa por aqui. Aqui. Aqui também pegou uma área que não pode ser construída. Mas tudo bem, eu só quero fechar a área. E eu quero ver como é que esses robôs se comportam quando só tem um caminho possível. Eu quero ver como é que é o pathfind desses robôs. Eu não faço ideia. Até aqui. Tá, então aqui eu fecho todo o perímetro. Vou fazer uma área de boas-vindas aqui. Até onde vai minha arma? Vai até... aqui, ó. Vou fazer uma área de boas-vindas aqui, ó. Então vamos tirar 3 aqui de tamanho. Certo? E vamos ver onde é que tá esse tiro aqui. Ah, quando eu coloco pra construir defesas é automático, né? Ele já mostra a área pra mim. Então nós vamos bagaçar eles nessa área aqui. Talvez tenha algumas áreas aqui no centro aqui que eu não possa construir. Mas eu acho que eles também não passam. Tijolo aqui, ó. Qual que é a ideia? Será que é legal dividir eles em dois e lá no final fazer eles se unirem de novo? Fiz o possível para me desconectar da rede do consórcio, mas alguns dos meus serviços internos ainda estão conectados. Parece que uma nave de batalha do consórcio lançou pequenos satélites pelo sistema estelar. Um deles está passando perto de nós e sobrecarregando meu sistema com dados falsos. Consegui erguer um firewall temporariamente, mas o ataque cibernético inutilizou diversas CPUs, reduzindo consideravelmente minha capacidade de aprendizado. Ainda bem que eles não causaram mais dano. Hope sofre da condição de CPUs danificadas, o que resulta em uma taxa reduzida. Tá, vamos ver se tem cura. CPUs danificadas. Tratamento, 3 núcleos de CPU. Que legal, eu tenho quantos? Tenho 0. Acho que deu bom, né? Ah, tá, mas ela vai ficar na cama esperando o tratamento, ó. Não, não quero. Pode ir trabalhar. Oxi, vida boa. Certo. Eu coloquei aqui algum dos itens aqui de comida. Vai gordura? Não, não quero que use gordura. Nem nesse. Esse aqui também vai? Esse também vai. Não é pra usar gordura nas receitas. Nem gordura, nem carne de inseto. Aqui vai gordura? Vai. Ih, chegou uma nave aí, já ouvi. Não deu tempo de construir nada. Ei, veio quanto? 7. Tudo pelo chão? Peraí, será que dá tempo de eu construir mais uma torreta? Se eu cancelar isso aqui, eu tenho 2 CPUs, ó. Vou cancelar isso aqui. Eu acho que dá tempo. Elas estão sem sensor? Ah, recurso indisponível? Já foram pegar pra construir? Não entendi. Aí, construir torreta antifoguetes. Vamos acelerar aqui. De foguetes, né? Que eu já fico com 2 desse aqui, ó. Acho que dá tempo. Tem que fazer uns murinhos, umas portinhas aqui, né? Porque senão eles... Porteirinha aqui de... Estaca é mais forte. Eu sei que os bichos atacam primeiro os... Acho que eles atacam primeiro as porteiras, não era? Era isso, eu acho. Ó, atacaram. Por onde eles estão vindo, daqui de trás. Tem que botar isso aqui pra ele vir vasculhar, né? Tinha esquecido. Vasculhar. Pode ter bastante CPU aí. Vasculhar. Tem aquele lá pra vasculhar lá na frente. Vamos pegar essa galera, menos a roupa. Recrutar. E vamos ficar daqui de cima aqui, só olhando os fogos de artifício. Onde é que eles vão parar, mais ou menos? Se eu ficar pra cá. Ih, não dá pra colocar... em massa a área de ataque. Então vamos colocar aqui mais ou menos, ó. Um aqui e o outro aqui. Espero que não pegue muitos tiros em mim. E o outro aqui. Vamos ver como é que eles vão se comportar. Bala neles! Tome! Bala neles! Ih, já acertou um tiro em mim. Ixi, Maria, arregaçou. Tá acertando os tiros? Tá bem no olho do... Aí, boa. Mais um. Show. Explodiu tudo.
Só o Haka não tomou dano. Pode dispensar. A galera vai se tratar. Mano, muito forte, né? Muito forte. Vasculhar. O Harry tá um pouquinho machucado. Ele tá com queima... acho que eu não tenho nada pra tratar queimaduras. Quer ver? Vamos criar aqui bálsamos com sentimelos. Pode produzir até ter 20. E vamos criar... bandagens, provavelmente. Pode criar até ter 20 também, acho que tá bom. Será que a Hope consegue já fazer isso pra ela ir treinando? Aqui, ó, criar bandagens, ó. Harry. Ih, o pé dele tá machucado. Acho que vai infeccionar, né? Acho que não dá tempo. Ele tá sem sapato. Ah, garoto. Consigo fazer um sapatinho pra você? Deixa eu acelerar aqui o jogo com o tempo que tá na velocidade lenta. Senão não desenvolve nada. Costurar botas, sapato de verão? Não. Costurar botas. Dá pra fazer isso aqui? Tem couro, né? Tem que ter couro. Todas precisam de couro. Tecido e couro. É isso aí, Harry. É o que tem pra hoje. Deixa eu ver como é que foi a saúde dele aqui. Aí, tratou tudo. Deixa eu já colocar ele pra vasculhar aqui, que pode ter coisa boa. Esses bichos aqui. Vou começar a limpeza aqui da área. Pode desconstruir tudo isso aqui. Cadê o negócio de desconstrução aqui em massa aqui, ó? Não, esse aqui é pra cancelar ordens aqui, desconstruir em massa. Essa parte aqui. É o X, né? Botão. Aqui. As armadilhas, não. Deixa eu dar dois cliques aqui, pô, pra desconstruir. Ah, só apertar, dar dois cliques e apertar o X, beleza. Remove tudo, remove tudo. Tem mais alguma coisa aqui pra remover. A porteirinha vai pro saco. E essas armadilhas aqui eu levo elas pra outro lugar. Então eu tô sem graveto. Corta aqui. E corta aqui. Acho que a maneira deles saírem sem que eu faça uma porteirinha, porque eu sei que eles atacam a porteira primeiro. Isso aí a gente aprendeu nas outras séries. Não me perguntem por quê, mas eles atacam primeiro. Seria, por exemplo, colocar um chão, né? Porque no chão eles conseguem passar, eles montam a escadinha e passam. A gente poderia fazer um teste. Por exemplo, vamos ver. Aí, se der certo, a gente faz de uma maneira melhor depois. Por exemplo, um piso aqui, ó, de feno, que ficaria. Oh, droga, apertei o botão errado aqui. Aqui, piso de feno, que eu tenho bastante. Isso aqui é só para passar pro outro lado. Tipo assim, ó. Assim. E aí eu tiraria esse muro aqui. Aí será que eu ganharia acesso pro outro lado sem que eles quebrassem? É isso que a gente vai descobrir. Então seria um aqui. E aí seria um aqui atrás também, né? Dá para fazer ao contrário também. Um aqui, ó. Dá pra usar a própria paredinha aqui desse outro lado também, se precisar passar pra lá, né? E lá na frente vai ser a minha entrada padrão, então eles conseguem passar. Isso vai dar certo, isso aqui. Acabou meu... Harry, vai lá desmontar os caras, pô. E depois disso vai cortar aqui. Esse é o cara do corte. Físico alto. Físico zudo. Então, aí eu vou fazer a abertura aqui. Eu tava pensando em fazer um negócio que é o seguinte: eu quero fazer um teste reward aqui. Eu vou remover as portas porque não tem. Como é que se diz? Não existem salas no jogo, né? Então também não dá pra manter a porta aberta. Então, eu quero desconstruir as duas portas. Eu quero. A parede fica, né, quando desconstruir as portas. Deixa eu ver. Fica. Tá. Não tem problema. Eu quero desconstruir esta e esta. Eu quero fazer um teste. Vai continuar sendo área interna aqui, mesmo sem. Mesmo sem. Ih, peraí, que tá errado aqui. Cancela. É essa aqui, ó. Tava torto com a escada aqui desde o começo. Aí. Raca, vem cá. Isso. Ó, tá vendo? Continua sendo áreas internas aqui. A temperatura também muda. Tá vendo? Aqui dentro tá 3 graus, lá fora tá 1 grau. Então, beleza. Acho que já já eles começam a plantar de volta, viu? Esse campo aqui, já já eles começam a plantar, a temperatura já começou a subir. No começo do inverno a temperatura já tá subindo, nunca vi isso. E aí aqui... Termina de fechar. Então seguindo, esse aqui seria a entrada, né? O meio.
linha reta aqui até a entrada da base, não precisa, né? Só determinar aqui dois locais aqui lá de acerto. Área de alvo aqui e área de alvo aqui. Concentrar o dano. Local de combate, eu não tenho combustível ainda, eu acho. É, não tenho. Tem que caçar mais inseto, que eu gastei a porcaria dos... Sobrou só 5 ali de... Tá, não posso ir agora. Na verdade, sobrou 10, né? É com 10 que faz combustível? Ixi, tá sem iluminação. Área de teto, aqui. Vou colocar aqui já uma. Só uma por enquanto. Agora vamos definir a área de combate. Se eu tirar aqui... Cancela. Já tava aberto já, né? Eu fui... Coloquei pra construir de volta. Quando eu coloco pra construir muros, eu acho que... É, já mostra pra mim onde é que é a minha área de... Droga, tem uma área aqui no meio aqui que... Talvez me atrapalhe. Mas vamos tentar aqui, ó. Vamos definir o perímetro primeiro. De ataque. Daqui até aqui. Daqui até aqui. Até aqui. Até aqui. E até aqui. Tá, esse é meu perímetro de ataque. Então, para eu fazer isso aqui ficar legal. É, a entrada não precisa ser pelo meio, né? Que aí eu perco um pouco de área de ataque. Acho que eu vou mudar a área de combate aqui. Não vai, aquele negocinho ali no meio ali vai me atrapalhar. Dá pra pôr. Aqui acho que fica melhor, ó. Aqui, ó. E aqui. Área de construção aqui. Locais de construção, cancela. Ah, eu tenho que analisar aqui o adubo, ó. Dá pra fazer combustível com adubo. Tinha esquecido. Hope, você que tá boa nisso aí. Observa o adubo pra nós. Enquanto eu vou construindo nossas defesas. Certo, e aí o que, que eu faria? A entrada seria agora por aqui. Aqui, linha reta, até aqui, né? É até aqui, na verdade. Daqui até aqui, ó. Outra área aqui, ó, que vai me atrapalhar. Certo, por enquanto vamos fazer ali, então vamos ver como é que fica. Qualquer coisa ali eu faço a saída, né? Então se ali vai ser a saída... É... 3 de distância, né? Porque eu preciso que os bichos grandes passem também. Até aqui. 3. Aí mais 3, daqui até aqui. 3, 3. E 3. Vai sobrar uma arinha no começo ali pra... Mas onde o dano vai concentrar mesmo vai ser aqui no meio. Então eu vou puxar até aqui mesmo, ó. 3. Vou puxar mais um aqui. 3 daqui. E aí a área de entrada vai ser essa. Com 3 de entrada. Aqui. Famosa Q-Box. Isso aqui tudo. Desconstrói. Foi construído à toa. E aqui também. Aí, boa. E essa área aqui pode construir. Ela analisou o adubo? Putz. Faltou. 3%. Você tá de sacanagem comigo. Tá analisado? Posso usar? Posso usar. Tá analisado já, pô. Liberei aqui pra eles pegarem o adubo. Certo? E... Onde é que usa o adubo mesmo? É aqui no... É, fermentar... Não, não é aqui. Criar combustível com o adubo. É aqui, ó. Cada 40 adubo faz 10. Até ter 200. Foi lá pra baixo, né? A receita. Deixa eu mandar ela lá pra cima. Receita de combustível é prioritária aqui na minha mão. Aí, boa. Eu liberei o adubo lá pro drone, ele já deve começar a pegar já já. Essa é a parte boa de não ter matado os bichos tudo, né? Tem mais? Caramba, tem muito adubo no chão. Usar. Matar mais uns insetos. E eu tenho mais um aqui, certo? E aqui dentro eu tenho que colocar agora essas traps aqui, ó. Começar essa brincadeira, né? É, armadilhas. Mover. Eu já aprendi, né? No episódio passado, que não precisa. Então vamos começar aqui, ó.
Uma. É só ir clicando, tá? Mover e ir clicando. Não tenho muitas aqui, não. Acho que ele move uma por uma. Esse é o problema, né? Até aqui por enquanto. Já já eu vou colocar um sensor, tá? É que eu não tenho ainda, eu acho, CPU. Ah, eu tenho 5 CPU, pô. Poxa, eu vou é lascar, mas. Pera aí. Vamos fazer direito isso aqui então. Pô, já tenho 5 CPU, dá pra fazer uma defesa braba. Defesa, sensor de movimento. Vou colocar ele mais ou menos aqui, ó. Quando os bichos entrarem naquela área ali. Aqui assim, o sensor de movimento. Preciso de energia pra ele, né? E preciso de iluminar essa área também. Não posso esquecer da iluminação. Tem uma iluminação que é de munição, né? Não, acho que é, não lembro. Tem que meter um poste aqui. Ele tem que pegar energia. Onde é que ele tá puxando esse fio? Onde é que ele tá puxando esse fio aqui? Por que ele não tá puxando daqui, da lateralzinha? Que doideira. Aqui pra cá. E até aqui, por enquanto. Ó. Já tá lá o adubo? Tô, já já eu vou mudar a roupa. Eu preciso que ela aprenda a criar as coisas. Bandagem. Vamos ver quanto é que ela ganha de. É que ela tá ganhando menos agora, né? 100 de XP. Vamos fazer o tratamento dela pela. É, acho que passa com o tempo, tá? Eu não vou gastar não as minhas CPUs nela. Vou gastar não. Sobrou 4 ainda, acho que eu vou fazer mais um drone. Mais um drone que vai duas CPUs. É o rapaz lá que tá indo pegar, né? O Harry, aqui ó. Não para de achar tranqueira. Tem mais adubo aqui atrás, ó. Pode liberar tudo. Com dois drones eles vão trazer rapidinho, certo? Tá melhorando, a defesa tá melhorando. Já construiu? Haka. Aqui agora. Mais um drone pra nós. Deixa eu ver aqui se o problema dela é. Habilidade insuficiente. É isso mesmo. Ela teria que criar bandagens mesmo. Tem tecido sintético. Ela tá fazendo bandagem com tecido sintético ou foi impressão minha? Eu tô maluco. Meu Deus do céu. Tô maluco. Tô completamente maluco. Não tirei ali a receita. Cômodo não totalmente fechado. É, então é esse aqui, eu sei disso. Mas conta como área interna, ainda mesmo. Mesmo assim, temperatura é diferente. Certo? Ó, aqui dentro, aqui, ó. Estamos falando de 6 graus e aqui fora estamos falando de 2 graus. Então tá funcionando por enquanto. Agora eu tenho dois drones, correto? Vamos mandar trazer adubo para cá ou não? Eles não estão trazendo. Adubo? Não. Onde fica o adubo? Materiais de criação? Aqui, tá aqui, tá liberado. Já vai vir outro ataque, hein? Tô desconfiado. Preciso que termine logo essa área aqui. O Haka tanto faz de dormir, hein? Tá de brinquedo, ô Haka? Aí, começou a transportar o adubo, ó. Vamos ver quanto é que ele consegue pegar. Ih, já transportou tudo. É, vamos ver. Pô, não chegou ninguém, né? Na base. Eu não fiz muitas explorações, que eu tava sem combustível. Vou dar uma caçada nesses bichos aqui, viu? O Harry pode fazer combustível? Pode. Vai, Harry. Mete bronca, que eu acho que a Hope tá com fome. Quanto eu tenho de material para ela comer? Adubo, ela não come adubo e acabou a comida. Meu Deus, ela vai morrer. Não, por enquanto ela não tá com status de fome ainda. Ela tá saciada. Tá com 12% de energia. Eu, levou adubo para dentro da geladeira? Ah, que ótimo. O adubo. Ele tem que estar congelado. Refrigerado ele dura 2 anos. Tá bom. Tá bom. Não fizeram a lâmpada aqui, né? Vai construir a lâmpada ou não vai? Eu não consigo clicar na lâmpada pra construir. Ela some. Deixa eu ver se eu virar a câmera aqui. Aí, construí luminária. Show. Temperatura já tá subindo de novo. Ó, já até plantou aqui, ó. Olha isso, mano. Olha esse campo. Quanto vai dar de grãos? Vai dar 2K de grãos. Olha aí o que eu falei para vocês, ó. É isso, ó. A gente dá uma passagem para eles, mas mesmo assim conta como. Tá, pera aí que eu vou conectar o sensor já. Deixa só me dar um minuto. Eu tenho mais duas CPUs, mas acabou a placa de circuito. A Hope que tomou combustível? Não. Cadê o combustível? Foi pro balão? Merda, foi pro balão. É, vamos fazer mais umas. Bancadas aqui de criação. Vou copiar essa aqui, que ela já vem com as receitas. Pode construir as três aí. Mano, ele é muito rápido na construção. Você tá maluco?
Certo? E vamos colocar aqui uma luminária de teto aqui para iluminar o restante. Mostrei aqui, Raka. Ver se ele vem. Agora entregou o material. Ah, tem que clicar no slot onde ela tá. Pronto, tá iluminada. Ela comeu? Não comeu ainda. E ela está com fome. Beleza, ainda temos tempo. Vou ter que priorizar aqui esgotamento de energia da roupa. Se eles terminarem de dormir, quando eles voltar ao trabalho, eu dou um gás neles. É um pouco mais lento, mas vamos ver se é seguro, pelo menos. Se não for seguro, aí eu cancelo. Né? Viver e aprendendo. Bora trabalhar, meu povo. Caramba, os tijolos. Deu conta, hein? Da produção. Bonito. Bonito. Esse bicho aqui vai morrer. Esse bicho aqui vai morrer. Putz, esse aqui não é bom pôr pra caçar, não, porque se ele tomar um tiro e voar pra longe, o Harry vai atrás, tá? Então, vamos evitar a fadiga. Caça esse aqui também. Aproveitar que tá perto. Ixi, aqui, se lascaram. E caça esse aqui. Eu não vi como é que o Harry tá se comportando. Recuperar aqui. Eu não vi como é que ele tá se comportando na hora de talhar. Deixa eu ver. Ok, matou. Tá bom de tiro, hein? Tem dois cachorros aqui. Beleza. Deixa eu ver como é que ele tá se comportando aqui. Ah, talhou. Beleza. Talhou também. Não, transportando. Não, pô, não, que isso? Eu sabia que tinha uma coisa. Eu sabia que não podia ser tudo flores, mano. Olha que filha da mãe. Em vez dele terminar de talhar tudo pros rodrones vir buscar as coisas, ele tá fazendo a tarefa de transportando. Aqui, ó, tá escrito, ó, transportando. Transportando é tarefa de entrega. Olha lá, ó. Atividades afetadas, transportando. Não é para transportar, mano. Ele tá encarando que depois que ele faz, ainda é uma tarefa de caça. Tá? Mas caça, as atividades são caçando, talhando e abatendo. Talhar não é transportar, pô. Talhar é talhar. Aí, ó, tá vendo? Eu falo para vocês, mano, que quando eu falar para vocês que tinha muita coisa errada com as prioridades do jogo, vocês não botavam fé. Falavam, você não sabe controlar as prioridades direito aí, ó. Toma essa. Ah, meu Deus, olha o prejuízo de tempo, ó. Caramba, essa paredinha aqui, acho que dá pra fazer um carambolê aqui? Não dá, né? Não dá, mano. Dá pra mudar a parede de lugar? Aqui? Gambiarra. Ah, não, pera aí, eu ia abrir aqui, né? Ah, zero. Aqui é pra abrir, pô, é o final aqui, a saída. Sai aqui, aqui e aqui. Aí, boa. Tenho 984 de. Vamos colocar mais um pouquinho aqui. Vai gastar quanto nessa linha aqui? Tá bom, 126. E aí depois. Aqui eles vão fazer a curvinha, né? E aí aqui mais 135. E aí vai fazer a curvinha aqui. Na verdade é aqui, né? E aqui mais um pouquinho. Acho que tá bom de armadilha, né? Por que que eu não vou. Marcelo, você não vai usar o lança-chamas? Então, eles atacam de longe, mano. Os ataques eles vêm de longe. Sobrou uma área boa aqui, ó, de trabalho. Tá, eu tenho CPUs agora, mas não tenho. Mano, eu fiquei bravo agora com esse negócio, hein? O que que o cara tá transportando? Vou dar uma caçada aqui pra pegar um pouco de carne e couro, ó. Sentar o rei nesses malucos aqui. Tem mais adubo? Pode pegar. Botar o rei pra. Pra brincar um pouquinho. A roupa tá com fome ainda? Marcelo, fome severa. Pera aí, gente. Criar combustível. Criar combustível. Tem que dar uma micrada aqui. Ela nem pode, ó. Ela nem tem nível pra isso. Só dois podem criar o combustível. Deixa eu botar ela pra criar um pouco ali, ó. Pra ela ir aumentando a habilidade dela. Novo ninho de insetos. Ok. Eita, tem só um grupo de ataque aqui, ó. Onde é que eles vão vir? Já estão no ponto correto, hein? Já estão no ponto correto. Tá, vamos deixar eles atacar que eu acho que vai dar bom. Precisa de uma cobertura, né, pra eles. Tá vindo uns drones de caça. Eu quero ver por que que eu abri as portas. Agora vocês vão entender. Vamos ver se vai funcionar. Me parece que funcionou. Vocês estão percebendo que o drone tá vindo pelo chão ao invés dele voar?
Porque ele tá traçando a mesma rota desses caras aqui, ó. Ele não tá voando, ó. É, peraí. Quer dizer, ele tá voando, né? Mas ele não tá indo por cima de tudo. Ele vai seguir esse caminho aqui, ó. Eu já tinha meio que aprendido a fazer isso na série passada. Só que eu não tinha entendido exatamente como é que funcionava. Parece que funciona dessa forma. Se eles tiverem um caminho até o sobrevivente, eles vão fazer esse caminho, eles vão fazer esse pathfind. Deixa eu trazer eles pra cá. Olha lá, tá vendo? Vamos ver se eles vão pular. Aí, tava aberto aqui. Putz, mano, não acredito. Tava aberto o murinho ali ainda. Não acredito nisso. Como é que eu vou fazer isso aqui agora? Vai ter que mudar essa área pra cá, né? Aqui. E aqui, ó. Tava bom demais pra ser verdade, né, Marcelo? Tava bom demais pra... Toma! Maldito. Será que se eu ficar andando com eles assim... Olha lá, os drones. Agora eles voaram, ó. Não, calma aí, calma aí, calma aí. Mata esse aqui, ó. E parece que eles estão vindo direto pegar alguma coisa aqui dentro. Os drones são fortes, vocês viram o ataque? Tem um ainda aqui? Tem inimigo ainda aqui? Tem um vindo... Aqui, cadê o outro? Ah, aqui, ó, maldito. Olha lá, atirando na minha torreta. Sai daí, mano. Poxa, cobertura? Conversa é essa? Aí, pronto, deu bom. No final das contas, deu bom. É que só não tinha aqui o meu esqueminha aqui, né? Vamos desmontar esses malucos tudo pra ver se eu encontro placas de circuito. Deixa só o Harry se curar. Deixa eu acelerar aqui. Aqui, mano, tava aberto. Caramba, putz, construiu todo o perímetro e só faltou o ponto exato onde era uma linha reta pra eles entrarem. É muito bom mesmo. Haka alcançou o cura 1. Ok. Tá curado. Harry... Infecção, mas tem antibiótico, curado, beleza. Harry, não, aqui, ó. Vasculhar. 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 E vasculhar. Vamos ver o que ele vai encontrar. Ó, já encontrou comida pra Hope. Hope vai comer. Ah, já comeu. Ufa. É que eu tinha feito combustível, né? Aê, aê, pô, agora sim, agora tá vindo umas coisas boas. Placa de circuito, muito bom. Deu bom, hein, galera. Esse ataque deu bom. Mais placa de circuito. Tá bom, acabou de vir o ataque, vamos colocar a Rita pra pirulitar. Porque ela tá muito tempo parada. Local de combate aéreo, pode ter umas pecinhas boas lá, né? Será que dá tempo dela chegar lá? Não, não dá tempo, cancela, cancela. Tá escrito ali, ó. Tempo de inspiração, expira em 2 horas, tempo de viagem 6 horas. Tem mais alguma coisa em volta? Não, só tem explorar. Vai, Rita, explorar. 2 horinhas. Perdi aqui, ó. É que eu tava sem combustível, né? Quantas placas de circuito? Agora eu fiquei com 19 placas de circuito. Agora nós vamos fazer o seguinte, ó. Agora a coisa vai começar a acontecer. Esse sensor aqui, ele tá no circuito 1. Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer mais uns... Quanto que gasta esse aqui? Eu tenho quantos? Eu tenho 4. Eu acho que eu vou fazer mais 4. Acho que é meio arriscado fazer mais 4, porque pode ser... Não, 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 Marcelo. Tem que fazer antiaéreo também. Então eu vou fazer 2 desse aqui, certo? E vou colocar eles no mesmo sistema. E tem que fazer o canhão antiaéreo aqui, ó. Que é pra pegar os dronezinhos. E aí vamos colocar ele... Vai lá imediatamente. Vamos ver o que ela achou. Aí, combustível, sucata. Todo milagre é bem-vindo. tá nesse nível? É, cadê? Eu tava colocando aqui... Esse canhãozinho antiaéreo aqui, ó. Posso fazer 2. Ele tem uma área gigante de defesa. Vou pegar aqui, ó. Vou pôr um aqui nessa ponta. E um aqui na outra ponta. Tá? Esses dois vão ficar ligados o tempo inteiro. Esses dois. Esses aqui vão ficar pelo circuito automatizado pra ligar só quando os caras passarem aqui, ó. Já dá pra ir outra expedição, hein? Aqui, ó. Detritos e tanque de combustível. Ah, não. Ela não trouxe, né? Pode ir lá.
Agora a gente começa aí. Olha, ela descobriu, né, durante a expedição a Heptagônia. Tá vendo? Já começou agora a liberar as plantas, ó. Era essa a intenção quando eu peguei ela. Liberou a fonte de taco bem na hora que eu levantei voo. Show. Vou terminar essa, isso aqui. Ataque de animal. O Harry é bom na porrada, hein? Ele vai na espada. Ih, tá sem roupa. Ah, tá de sacanagem. Você tem um sabre aí e não tá usando, mano. Agora ele usou. Deu um golpe de misericórdia. Ah, meu Deus do céu. Pode liberar isso aqui. Pode liberar esse adubo aqui também. E acelera o jogo. Nossos sensores estão reagindo a repetidas explosões de radiação Tachyon. Tá, mas você acabou de sair com o balão, filho. Expedição concluída. Ó, aqui, ó. Descobri mais uma planta, ó. É muito forte, mano. Vasculhei. É a mesma coisa. Combustível de novo. Quanto eu fiquei de combustível nessa brincadeira? 10. Ó, tem um autômato aqui, ó. Harry tá machucado, mas deve ter sido tratado já a essa altura. Já foi. Ossos estilhaçados. Eita, doeu, hein? Por que será que o Haka... Fecha aqui, Haka. Por que será que fica nessa prioridade estranha, hein, mano? Tipo... Aqui já, fecha aqui já, mano. Já tá aqui. Finaliza seu serviço, pô. Aí, ó. Nem doeu. Olha a velocidade que o cara constrói. Termina aqui. Ô. Oh. Não quer já ir construindo as armadilhas? Pronto, aí, ó. Tem que mandar, pô. Daqui a Rita veio ajudar ele. Vamos lá, expedição. É mais combustível, né? Ó, fonte de Tachyon, vamos lá. É coisa boa. Bora, Rita. Bom, tá pronto, né? O perímetro aqui de... Ô, Haka, constrói aqui esses dois aqui. Só pra gente colocar eles no circuito 1 tudo. E ficar tudo certo. Deixa eu mudar aqui de novo aqui o alvo, que é aqui, ó. Aqui, aqui. Mano, isso aqui é um arrebento, hein? Quando pega assim, concentradinho. Pera aí que eu vou colocar isso aqui tudo no circuito 1. Circuito 1, que é o do sensor lá, né? Muda aqui a área desse. Certo. Já defini a área alvo já, mano. Aqui, ó. Tudo no circuito 1. E aqui, área alvo aqui. 4. Concentradinho. Mano, isso é muito forte. Essa área de explosão aqui é... Machuca. Ó. Tá vendo? Cada expedição que ela sai, ela volta com uma informação. Agora ela aprendeu sobre os insetos. E a gente não precisa ficar observando. É forte demais esse traço. Como eu falei, no early mid game é muito forte. Evita um tempão você fazer as coisas, porque você já aproveita a viagem. Bom, esses 4 aqui estão desabilitados, né? E esses 2 vão ficar habilitados o tempo todo. Quanto eu tenho aqui de... Tá, vou fazer mais dessas aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. Tinha uma de carbono pra fazer, né? Uma não. Acho que agora dá pra fazer mais que uma. Fazer aqui do ladinho de carbono. Fazer aqui assim, ó. 1, 2, 3. Aqui dá pra fazer por enquanto, né? E aí, bateria. Ó, encontrou a fonte de Tachyon lá, mas mais uma bateria, porque é sempre bom ter duas baterias, porque se uma quebrar, você usa a outra. Encontrei os restos de uma antiga nave de origem desconhecida. A radiação de Tachyon está sendo emitida de um terminal quebrado. Não consegui interagir com ele, mas vejo inscrições em uma linguagem alienígena. Agora tem que fazer essa pesquisa, né? Minha pesquisa está parada não sei quanto tempo. Aqui, ó. Tem que fazer essa pesquisa aqui. Terminando ela... Montagem de CPU. Montagem de célula. Aqui, mano. Os robôs servos aqui, ó. Pimba. Que eu já tenho material pra construir eles. Deixa eu até tirar essas duas aqui. Fazer ele primeiro, na verdade, né? Aqui. E aí depois o idioma antigo. E aí depois montagem de CPU. Pera aí, pô. Montagem de CPU. É isso mesmo. Montagem de CPU. Montar células e núcleo de IA. Eu já tenho alguns núcleos de IA, não tenho? Tem um. Dá pra fazer um robô. Certo? O Harry tá caçando ainda? Esse robô tem quanto tempo que ele tá aqui, tá? Ainda tem 50%. É que eu mandei ele caçar vários bichos lá atrás, né? E ele tá fazendo essa operação de talhar e carregar. Sacanagem demais isso, mano.
Indo dormir agora. Tá bom, né? Fazer o quê? Peguei bastante carne nessa brincadeira. Combustível voltou a subir. Tá bom. Tá de mais gente, né? Então por isso que eu vou fazer esse robô. E aí vamos ver se já dá, começa a dar um gás aí na coisa toda. Pesquisa já tá rolando. 3 dias pra pesquisa. Vou até... Não, vou deixar assim mesmo. Ela tá com alimentação agora, Hope, né? Aqui, ó. Alimentação dela. Energel Sílica. 10. Dura muito tempo. Beleza? Finalizar o episódio por aqui. Já estamos ficando parruda, hein? Agora melhorou a coisa. É preciso só testar se isso aqui funciona realmente, né? Se ainda funciona da maneira como a gente imagina. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.